DJ D is on the mix on Crossover Radio Show. Radio Show. Radio Show. When I'm sitting home, and I'm all alone, and I don't hear no phone, I need a hot shirt. But it's late at night, and I ain't feeling right. There ain't no man in sight. I'm waiting for a vacation.
breaking all the funk, soul, disco, and house rules. I need a love.
DJ D is on the mix on Crossover Radio Show.
is on the mix on Crossover Radio Show.
music you want. The music you need. Crossover Radio Show. Breaking all the funk, soul, disco, and house rules.
me down. I go off into my world and escape into the sound, and it gives me strength so I can carry on. Even when I thought all the hope was gone, I can carry on, carry on.
listening to the hottest 70s and 80s dance tracks. Crossover Radio Show. We'll be right back.
Afi. É, Digão. Mas o meu primeiro bloco aí, tocando um pouquinho de disco. Você tá de brincadeira, né? Amassou tudo. Que é isso. Afirmaria. Vamos aí, tô dançando ainda, ó. Só na dança, ó. Mandou benzaço. O que você tocou aí? Dança. Conta pra gente aí. Cara, antes de eu contar, eu vou contar uma história rapidinho, até da disco, pro pessoal saber aí. Que é o seguinte, a disco, ela foi criada em 72, né? E era chamada de Hustler. Então era de passinhos, assim, ó. Engraçado que a gente fez ainda, a gente fez o lance do Break Hip Hop, que foi o programa passado, e você vê, os porto-riquenhos, eles sempre estão ligados a alguma coisa. Então no Break era os porto-riquenhos, e na disco também começou com os porto-riquenhos lá nos porões dos Estados Unidos, né? E aí a disco ficou muito famosa depois do grande Saturday Night Fever, né? Aí deu um estouro. Mas eu vou te contar mais uma do Saturday Night Fever que eu acho que muita gente não sabe. É o seguinte, aquela música do Jojo, conhece Jojo? Boss Keggs? Será? Boss Keggs, Boss Keggs. Jojo, pra quem não sabe, o Boss Keggs era pra participar daquele grande disco do Saturday Night Fever, mas ele não confiou no ator, que era o John Travolta, que estava começando, né? Ele estava começando e aí ele falou, esse cara aí, meu, esse filme não vai dar em nada. E, meu, era pra música dele estourar. Apesar que estourou, mas ia estourar muito mais. Ia ser diferente, ia ser muito diferente. Mas, enfim, são coisas da música, né? Histórias. Digamos. Coisas da música. Me fala aí, antes de eu falar ainda, quem é que tá no chat com você? Falo assim, prepara uma música. Vamos pôr uma música lá, peraí. Eu vou olhar aqui pro nosso música. Chat. Hoje, pessoal, tivemos um pouquinho de problema no começo, enfim. A gente tá tentando mudar algumas configurações aqui, até para que você fique melhor confortável aí, recebendo sinal via YouTube, via Facebook. Hoje, eu eliminei o Facebook, a gente tá só via YouTube, por conta dos probleminhas que nós tivemos no começo. Mas o pessoal tá aqui, firme e forte. Tem o Boni, tem a Keilinha. Meu amor, um beijo, meu amor. Kit acabou de entrar, o DJ Serginho, a Michelle Leona, Luciano Santos, Dona Fátima, o Leandro, o Paulo. Cara, uma galera gigante aqui. Jorginho. Que legal, hein? Muito bom. Elizabeth Correia. Um abraço para vocês que estão ligados no Crossover. É um prazer estarmos aqui tocando música boa para você. É sempre muito, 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 muito bom. E é isso, né? Mas olha, você arrebentou, hein? Você nem falou as músicas, não, né? Não, agora eu vou falar. Agora eu vou falar. As músicas aí, que você acabou com tudo. Eu comecei com Hot Shot, da Carrie Young. Hot Shot. Aí depois também toquei Thelma Houston. Também passou por aqui Tenderness, Gotta Keep on Trying, Chicago Street Player, Donna Summer, I Feel Love. Também teve, deixa eu ver mais pra cima aqui, vamos lá. Também teve Dinosaur Dancer. Também toquei Brothers in Rhythm, Music in Harmony. Também toquei Donald Burden, Love Has Come Around, Glad Nights and People, Test a Bit of Love. Também passou por aqui Crusaders, Street Life. Fantástico, muito, né? Não, pelo amor de Deus. Demais. Não essa dá, música né? Não aguenta. Não dá. E foi isso aí, Digão. Foi isso aí. Foi só um tapinha de leve. Só um pouquinho de leve. Eu falei no começo do programa que a gente ia dançar hoje aqui, não ia dançar? Então a gente tá dançando, né? Ó, o Ale Maragno tá aqui também na sintonia. Ô, Ale, abraço. Valeu. Cara, acabou com tudo, né? Agora, segunda parte do programa, só com você. Só me resta continuar aí. Vamos que vamos? Vamos que vamos, crossover no ar, vamos trocar de posições aqui, enquanto o Digão se arruma aí. We'll be right back.
Oh,
JD is on the mix on Crossover Radio Show. Mr. DJ, D-Go. Come on home.
Crossover Radio Show. Have a dollar. In fact, no, brother man, here, have two. $2 means a snack for me, but it means a big deal to you. Be strong, serve God only. Know that if you do, beautiful heaven awaits. Esther pulled my rope for the first time. I saw a man with no clothes, no money, no plate, Mr. Wendell. That's his name. No one ever knew his name, cause he's a no one. Never thought twice about spending on an old bum until I had a chance to really get to know one. Now that I know him, to give him money isn't charity. He gives me some knowledge, I buy him some shoes. And to think blacks spend all their money on big colleges, still most of y'all come out confused. Go ahead, Mr. Wendell. Go ahead, Mr. Wynn. Mr. Wendell has freedom, a free that you and I think is dumb. Free to be without the worries of a quick to diss society, for Mr. Wendell's a bum. His only worries are sickness and an occasional harassment by the police in their chase. Uncivilized, we call him, but I just saw him eat off the food we waste. Civilization, are we really civilized? Yes or no? Who are we to judge when thousands of innocent men could be brutally enslaved or killed over a racist grudge? Mr. Wendell has tried to warn us about our ways, but we don't hear him talk. Is it his fault? But we've gone too far, and we got too far, cause on him we walk. Mr. Wendell, a man, a human in flesh, but not by law. I bid you dignity to stand with pride. Realize that all in all, you stand tall. Go ahead, Mr. Wendell. Silver Radio Show. Thank you.
Crossover Radio Show. Crossover Radio Show. Enslave God's most precious creation. A wicked and hard taskmaster. Applied suffering every day. They cry, how long can this go on? Lord, our backs are about to break. Father replied, I've heard your cry. And I'll make a way for your escape. Now if I have to part the sea to set my children free, these are my people. Oh, turn the river into blood, send the locusts to devour. These are my people. Don't you know he said it? He said it back then, now he's saying it again. Let my people go. These are my. Same situation in Poland and South Africa. They're using different names, but it's still Pharaoh. And Satan is behind it all.
We'll be right back.
Crossover Radio Show. Esse foi o segundo bloco do Crossover. Meu Radio Deus. Show. Você tá de brincadeira, né, Digão? Você e quer aí, matar gente? O pessoal, né, cara? Porra, meu velho, eu fui tocando, né, um pouquinho de disco, toquei um pouquinho de funk, depois foi, bom, enfim, aquela salada, né? Meu, salada normal. Musical? S de jazz, tudo que tem de bom aí na música. Mas, meu, que isso. Passou por aqui. Música boa, cara. Eu não tenho nem o que falar, não tenho nem comecei o que dizer. Comecei com o Marvin Gaye, né? Depois passou por aqui o Roy Ayres também. O que mais? Passou o Beat Conductor, Kid Creole, The Williams, The Boogeyman, Imagination, Kool The Gang, Skyfy, The Brand New Heavies, The OJs, que foi essa daqui. Olha, até a Michelle aqui tá falando aqui, ó. The OJs. Creio, lindo. Ela não crê, é lindo. Então vamos falar do pessoal que tá aqui no chat até agora, hein? Deixa eu pegar aqui, ó. Manda lá a lista. Vamos lá. Puta, passou por aqui a Leona, o Alemaragno. Por último aqui entrou. Quem que é que entrou aqui? Lorraine, né? Lorraine? A Lorraine tá por aqui também. Lorraine, né? É, Lorraine. Lorraine, Michelle Leona, já falei. O Boni, o Américo, o Luciano Santos.
Serginho, Jorginho, quem mais? O Leandro, a Dona Fátima. Dona Fátima sempre presente no crossover. Sempre na sintonia. É? Sempre presente. Quem mais? O Expresso Musical, com certeza, os... nosso amigo, né? Glaucião? Você não falou do Glaucio? Ô, Glaucio. Tá aqui, ele deu boa noite aqui pra nós. Certo, Glaucião. Por favor. Que mais? O Maragna, já falei. Hoje eu não fiz a listinha tradicional, gente. Tô olhando direto no chat. Mas tranquilo, aqui. Tranquilo. A Keilinha e entre outros aí. Meu amor, aí. Beijo, muito, meu amor, se tiver na sintonia muito, ainda. Muito obrigado. Mas olha, eu queria agradecer todos que ficaram até agora aí no chat assistindo a gente. Com até certeza. Você que entrou agora, né? Tem muita gente que entra agora no finalzinho, no tal, finalzinho, tava trabalhando, tal. Tava fazendo alguma outra coisa. Mas eu agradeço de coração a todo mundo que ficou ligadinho aí no crossover. Lembrando que o próximo crossover, né, Digão? Isso. É crossover convidado, né? É. Temos convidados. Temos convidados. Daqui daremos 15 dias, né? Informações aí no decorrer da semana. 15 dias. Lá no nosso grupo. No grupo do crossover. Fiquem ligados. Se aí. Se você não é do grupo ainda, também pode mandar um convite lá que a gente aceita e coloca você no grupo. E você fica sabendo toda a programação do crossover. Além de poder postar boas músicas ali no grupo, né? Nossa, ali é uma enxurrada de informação, meu, gente. A galera ali não para, cara. A galera tem muito bom gosto, muito bacana, é, viu? Isso é muito bacana, né? Muito legal. A gente descobriu que não somos só nós, né? Eu falei, fica até difícil Fica até difícil de fazer o programa porque o grau de exigência é muito alto, né? Tá aumentando cada vez mais, né? Legal, fica perigoso bacana, fazer esse bacana. Programa. Bom, vou deixar uma última aqui. Essa é a minha última música, é uma música especial, gosto muito. E é aquela lentinha tradicional, né? Pô, esquecemos da lenta hoje, né? Mas eu não esqueci, mas você não esqueceu. Está você não esqueceu. Aqui. Gosto muito. Deixa eu só falar uma coisa. O sem vergonha do Boni falou que a gente é Batman e Robin. Tá de brincadeira, não tá? Imagina. E aí perguntou quem que é o Robin. Então, olha, aí não dá, que gracinha, né? Que gracinha, deixa ele, do né? Boni. É. Eu não vou nem falar nada. Beleza, né? Vamos de música então, Digão. Um abraço, pessoal. Fique com Deus e até 15 dias com crossover. Convidado. Obrigado, gente. Abraço. Não desligue, ouça melhor. Crossover Radio Show. Of rejection. If you're with me, you're secure. Mm-mm. You keep telling me that your time is always taken, but I keep seeing you out alone. Listen to love, your heart. Make sense and quit.